Vai ser a remada do Lelê. Vamos! Easy money! Vamos! Puxa! Vamos! Vamos! Manteiga! Olá, rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui é o Bruno. Hey guys, how are you? So, in my pre-workout, 30 grams of Vascular, ok? 30 grams Vascular. In my post-workout, 35 grams of Dark Whey and 26 grams of glutamine, ok? My cupom, yeah, is Bruno Pro, ok? Caraca, você evoluiu muito, velho. 10% off in your fala carrinho pra mim. Não sei o que é. Carrinho de cupom de compras? Não sei, é check é conta. Ah, foda-se. In check. Parabéns. Thank you. Bora. Ah, moleque! Muito poliglota, tá demais, sabe? Muito poliglota. Investindo pesado. Tá, investindo. De bagaceira, só que hoje é costa, né? Hoje vai ser aqui. Costas, e aí, o que, vai ser? Eu tenho uma notícia pra vocês aí. Não, vira, filho, com teu ombro. Quero saber. Vou fingir que não vi. Vou botar até minha faixa de tênis. Back workout. Hoje vai ser back só remadas. Pode ser? Ah, demorou. Porque às vezes eu falo pros caras, não é, o Leandro? Às vezes a gente fala, tipo assim, tá com precisa de lesão do dor. Pronto, começou a sentir aqui, mas às vezes o problema não é aqui. Porque irradia. Pode ser aqui, pode ser no anel, no boca roxa. Tá aparecendo no boss, ser no anel. Pela... Aí deu bom. Vai, caralho, esse sim. Bora, Lu. Não mente, não enrolar a gente. É pra não fundir o motor. Os cupom Bruno Pro deles não prestam. Tá aqui, pá, tá esperando, né? A conveniência. Aquela mina de azul tá bem suspeita. Eu vim, quando ela começou, quando ela fingiu, quando ela foi pra anunciar o assalto, já tava aqui, ó. Ó, tem que enrolar na camisa, ó. Fazer o saque velado, ó. Pá, tá, caiu o chão. Tu viu só? Ó. O cara tá jogando muito calço. CS, pode botar os caras aí, se os caras não vão falar que é certo. Tem que enrolar o dedinho na camisa, senão o Counter-Strike tá em dia. Tá em dia. O cara não perceber. Ele fica jogando Counter-Strike de cueca lá. O cara não viu que tá aqui, ó. Mas aí tu já tá, ó. Sacou? Tem, porra. Qual o nome dessa moeda aí? De RAM. De RAM? De RAM. Pega na minha do João. Pô, não é fazer a remadinha no halter lá? Vai ser a remada do Lelê. Cai Lucas. Olha aqui, ó. Caralho, é mesmo. Olha aqui, ó. Cailu. Yeah! Remado do Lelê. Eu tô precisando acelerar a minha dose, porque hoje estou ficando muito cabisbaixo durante o dia. Ai, não vai ter lugar pra pôr mais peso. Tu fez de lateral, vou fazer os dois só pra aquecer. É de baixo? Ok. Puxa. Vamos.
apropriado. Aí. Ok. Começou, gostei, adorei. Vamos preencher o aparelho de anilhas. Anilhas da cor, não sei, mas eu acho que é cinza. Por gelo. Ok. Gray. Okay. Gray. Gray. Rodelis gray. Rodelis. Ok. Push. Puxa. Up, push. Ah, manteiga, mano. Mãozinha crua, gostoso. Ah, manteiga. Oi. Aqui é o único ambiente que você pode gritar junto com o chefe, com o dono. Ah, não, mano. Gostou? Limpeza aqui, mano. Porra, moleque. Vamos ter que botar um extensor gostoso. Ah, unilateralzinho assim, eu passo até amanhã. Ui. Ok. Natural. Like great, baby. Vamos. 5 segundos. Ou 8 segundos. De dose de Vasco. Vamos! Ele parece que nunca tá com o braço. Prazer, parece que nunca tá com a corda. Ele tá meio dodói. Isso que eu tô dodói. Essa dose aí não pode passar certinho. E por aí, tudo bem também? Por aí? Tudo bem, tudo jóia, tudo bom? Bom dia, tudo bem, tudo jóia? Caraca, peso, hein? 7-4 agora, velho. 4-4 a cada lado. Cabe, se tem pra caber 8, vai 8. Ok. Ó. Sem aqui está o cinto que você deseja. Só que só o Bruno Pro tem. Liga. Bandeira! Vai! Vamos! Vai! Vamos! Por que manteiga? Liso! Nada é que raspe é bom. Tudo tem que ser liso. Se é que tu me entende. Mais por cima ou mais embaixo? Onde é que fica mais fácil? Pega no tronco. É. Vai lá assim. Na cabeça é mais suave. Não é suave, não, mas só daí. Lá perto. Tá. Firme, vai, puxa que nem ódio, vai no ódio, vai! Yeah! Vamos! Vamos! Puxa! Vai! Bora! Mais um! Ai, viado! Yeah! Caralho! Dark News, né? Vai! Vai! Dá uma porra, vamos! Vai! Vamos! Tá. Último! Vai! Vai! Aguente, vamos. Acertou? Pô, vamos 100 hoje? Vamos? 120, não 120? Tem 120, tem 150. O que nego faz? Se tem. É que nós jogamos pro ar. Na verdade, foi uma e. Mano, eu tava encarnado também. Oh.
sem força, devagar, sem estressar a sua musculatura. Fica lisinho. E agora vai. Aqui eu faço até amanhã, se deixar. Porque eu dei um meio que um encarnado hoje, eu tô natural. Não quero falar com vocês. ML de Vascular, né? Bora, gordo. Ah, vamos lá pro 80, né? Tem 80. Ó, 80, 100, 120. Certamente tô te pegando só na fase que tá toda arregaçada, todo estupiado, todo furado. É furado. Furado ele sempre lá, né? Ó, me diz. Todo dia ele recebe uma furada. Aí faz igual eu, pô. Vou fazer uma semana pra pegar a caneta, a outra eu não faço. Isso. Eu vou voltar a fazer o Smith também bem devagarzinho no último exercício. É no Smith ali, eu não fiz mais. Livre eu não consigo. Eu sempre fazia, mas não fiz mais. Leve! Manteiga, só viu? Vou dar parece que eles caem de tudo. Os fãs. Radiadores hoje parados. Parece que isso. Tratorzão, Valmete. O Belo é agora. Ok. Tô muito feliz. Nada! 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 Vamos! Aqui não, papo reto, esse ano eu caso. Vou casar e fazer um filho. Seizinho, brabo, com 120 quilos. Ok. Vamos! Só 40% melhorar. Oh, brother. Ok. Vontade, vai! Vai, bota essas torres pra funcionar! Vai! Vamos! Vai! Adorei! Bora! 3! Vamos! 4! 5! Vamos! 6! 7! Vamos! 8! Caralho, violento! Cento e vintinho. Tá a marca linda na mão. Cento e vintinho. Vamos! Ok! Foi! Fácil demais! É! Vamos! Vamos! Puxa! Vamos! Manteiga! Vai, vamos! Bora, vamos! Vai! Vai. Vamos, Lord! Vai! Vamos! Vamos! Ok! É. Ok! Vamos, vamos! Easy! Vamos! Vamos! Easy money! Vamos! Manteiga, Bruno! Vamos! Vai! Yeah! Oh! Yeah! Oh! Yeah, motherfucker! Chupa! É louco? Ah! Vai! Vamos! Yes! Yeah! Vamos! Yeah! Easy! Puxa! Vamos! Vai! Mais! Vamos! Yeah! É, dinossauro! É louco! Diz aqui não, fala! Não olha, segura firme e puxa! Vamos! Fácil, fácil demais! Yeah! Vamos! Vai! Vamos! Boa, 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 boa! Tá ótimo! Guarda agora! É bem doente mental, faz esses tempos. Já viu que vai é bem peso ainda. Manteiga! Manteiga! Tá grávido. Fiz isso, hein?
Vai. É isso, meus gostosos. Vocês gostaram? Vocês gostaram desse treino, meu amor? Você queria um treino fofo dessa forma? Tá aí pra você. Ele manda foca. Gostou, Bora? Gostou, Bruno? Gostei, meu amor. É isso, meu querido. Você que está aí, se inscreva no canal, deixe seu comentário positivo. Deixe seu comentário pra gente fazer novos treinos como esse. Que minha dicção está... Curte, compartilha, se inscreve no canal, ativa o sininho aí. E hashtag manteiga. Ah, moleque! Lança pura no final, vai. Manteiga!